Olá, me chamo Julia Wegbert e apresentarei o trabalho de gestão visual como indutor do trabalho coletivo da metodologia Office for Management, um campo de ergonomia aplicado ao trabalho. Os autores são Julia Comas Wegbert, Vitor Marino Neto e Júlio César Bispo Neve. Começarei introduzindo o assunto, passaremos pelo objetivo do estudo, a metodologia empregada, a construção da teoria e, por fim, resultados e conclusões. Office for Management, que é o nome dado à metodologia Fabril Shop for Management, quando usada em escritório, advém da metodologia Lean Manufacturing, conhecida também como sistema Toyota de produção, que busca eficiência por meio de eliminação de atividades e processos que gerem desperdícios. O Office for Management, utilizando exatamente de ferramentas do Lean Manufacturing, como gestão visual e reuniões periódicas, busca identificar problemas e fomentar a cooperação com o compartilhamento. A empresa desse estudo, percebendo a necessidade de otimizar seus processos, atrelado uma cultura organizacional de inovação decidiu por utilizar, por adotar essa metodologia. O objetivo desse estudo é exatamente entender como a adoção dessa metodologia na empresa afetou os trabalhadores um ano após a sua adoção. A metodologia utilizada foi a Grounded Theory na vertente clássica de Glasser-Strauss, que é uma abordagem metodológica de análise comparativa para gestão de teoria. Geração de teoria por meio de coleta e análise rigorosa e exaustiva de dados. É a teoria como um processo. Em vez de tentar encaixar os dados de forma forçada numa teoria que já existe, se determina uma teoria que já foi concebida para ajudar na criação de uma nova teoria, da sua própria teoria. Os participantes eles foram selecionados com critérios de elegibilidade, como pertencer à equipe e estarem há no mínimo um ano na empresa. Isso para terem vivido tanto o antes quanto o depois do uso dessa metodologia. Os dados eles foram coletados por meio de entrevistas que eram semi-estruturadas, anônimas e não eram gravadas para poder ter bastante sinceridade. Uma vez que as entrevistas foram realizadas, as respostas foram compiladas e organizadas em um Excel. Elas foram analisadas exaustivamente a fim de identificar incidentes e codificá-los, ou seja, gerar palavras ou locuções-chave que traduzissem essas passagens. Depois da saturação desse processo de geração de códigos, eles foram estudados a fim de identificar relações entre si. Uma vez que os códigos tiveram relações, entre si percebidas, eles eram agrupados em categorias. No fim da exaustão desse processo, percebeu-se que a categoria compartilhamento de formação, ela era a central e emergente e se relacionava à cooperação, gestão de tempo e gestão de pessoas. E aí foi o foco dado neste trabalho. Primeiro vamos entrar em compartilhamento de informações e cooperação. Pode-se ver nas respostas das equipes que tornou a equipe mais colaborativa e unida, eles conseguiram passar a ajudar uns aos outros, compartilhando experiências, e isso pode ser corroborado na literatura, como Carole Barcellini, que dizem que conhecer as habilidades e o conhecimento de seus pares possibilita a cooperação. Já Fausto e Darcy dizem que uma condição para o trabalho coletivo acontecer é exatamente a sincronização da equipe, saber o que está acontecendo e compartilhar conhecimentos. Na relação com gestão de equipe, vemos que melhorou a distribuição de tarefas, facilitou a troca e a ajuda. Que é exatamente esse compartilhamento de informações é um requisito para que o trabalho coletivo ocorra. Para Fauzon e Darcis, ele permite que se fazer a gerência e a realização das tarefas, tanto em quem vai fazer como quando. Montemolin fala que a falta desse compartilhamento de informação pode ter consequências exatamente para a coordenação das tarefas. Já por fim, na parte de compartilhamento de informações com gestão de tempo, vemos que pode se aproveitar, às vezes outra pessoa tem os conhecimentos e você consegue economizar. Com o estudo, percebeu-se que a adoção do Office for Management, com o uso dessas ferramentas, reuniões diárias e gestão visual, ele criou um ambiente propício exatamente para o compartilhamento de informações e, com isso, um local de debate acerca das atividades e dos problemas vividos no dia a dia. Esse cenário, ele fomenta a aprendizagem, a cooperação entre os pares e com isso você consegue realizar tarefas com mais qualidade. Mas tem que tomar cuidado, porque para que a implementação dessa metodologia traga resultados que sejam sustentáveis, tem que ter em mente que ela está sujeita à complexidade intrínseca às relações humanas. Entre os indivíduos e também entre os indivíduos e dispositivos, a filosofia da organização e ao ambiente organizacional. Muito obrigada.